Então, pessoal, para você conseguir essa informação, você vai entrar no site, um site que já existe há mais de 10 anos, né? Eu sou professor de concurso público, já leciono há mais de 15 anos, sempre usei esse site, sempre indiquei para os meus alunos, que é o pciconcursos.com.br. É um site que tem um acervo de provas, um acervo de informação maravilhoso, e é por isso que eu estou indicando para vocês. Então, como obter informação? Você vem aqui no menu lateral, né? Vocês estão verificando aí várias informações e lá, ó, tem uma informação chamada cargos. Você clica no cargos, né? E logo em seguida, assim que você clicar, aparecer um cargos que efetivamente tem concurso. E lá dentro dessa lista vai ter o concurso que você busca, né? Da sua profissão. E eu vou entrar aqui como exemplo. Para ter uma ideia, que eu sou contador, vou entrar aqui no linkzinho do contador. Eu clico em cima do contador e logo em seguida já vem a relação de todos os concursos que estão abertos no Brasil todo para o cargo de contador. Então vocês estão visualizando aí que são vários concursos que estão abertos nesse momento. Maravilha? Então é bem simples operar esse site e obter essas informações. Por exemplo, né? Vamos supor que eu quero fazer agora uma outra pesquisa. Eu vou lá de novo no cargos, né? Clico lá e procuro um outro cargo. Vamos pensar aqui num outro cargo que tem a ver com a minha área também, que é técnico de contabilidade. Aí desço aqui na relação, vai chegar uma hora que eu vou encontrar lá o cargo de técnico em contabilidade. Então, ó, tem lá técnico em contabilidade. Clico e logo em seguida vem a relação, né, com o nome do órgão, o cargo que do concurso que está aberto para essa área. Então, como vocês perceberam, é bem simples operar. Então é só entrar lá no site pciconcursos.com.br. Eu não estou ganhando nada, tá, gente, para divulgar esse site. É só mesmo para ajudar você que está começando a fazer concurso ou que não sabe como obter essa informação. Então é bem simples, o site www.pciconcursos.com.br. Se você gostou desse vídeo, não deixa de colocar lá o like, tá legal? E também se inscrever na página, porque eu vou fazer e dar várias dicas para vocês. Um abraço.